Nossa, pessoal, olha o som. Pera aí, eu vou fazer... Vou dar um pino... Nossa, isso aqui é o clássico, né? Nossa, parece uma navezinha, né? Ah, esse era usado na minha mão. Nossa, é nostálgico, né, gente? Sobe eu uso. Sobe. Cassiopeia. Calça? Não tem nada a ver, não. Olha esse aí. Esse me lembra muito. Não sei não. Esse sim. Então, nossa. Olha esse aqui. Esse aqui tá bom. Parece um violão. Sei lá. Olha esse aqui, ó. Esse aqui é legal. Esse aqui é o Esse aqui é o Space Line, que eu sou de paradão, então eu não vou tocar ele. Aqui, ó. É o mesmo. Nossa, vou deixar o som de notificação aqui padrão. Já vou silenciar. Meu Deus, não quero ativar o Bluetooth, não. Para. Ó, novo inscrito. Salve. Romanizi. Pronto, né, mano? Notificação padrão, né? Deixa assim. Então, é isso. Tchau. Esses foram os sons de notificação.